Fala galerinha do meu canal, tudo bem com vocês, pessoal? Bom, estou dentro da igreja de Nossa Senhora das Mercês e Misericórdia, no Mercê de Cima. E se vocês quiserem saber um pouquinho mais dessa igreja, deixe seu like, compartilha, que mais pra frente eu vou mandar um vídeo pra vocês, entendeu? Seja bem-vindo ao meu canal e seja feliz.